Tamo junto, um forte abraço a você que se liga com a gente aqui na CBF TV, pela plataforma Maicujo, a plataforma que mais transmite futebol no mundo. Você confere imagens ao vivo do Cefat, o centro de formação de atletas do Trops em Várzea das Moças, região de Niterói, na zona metropolitana do Rio de Janeiro. Dentro de instantes, a bola rolando pela 14 quarta rodada do Campeonato Brasileiro Sub-20, para Botafogo e Corinthians. Hoje. Vivendo o desafio que é falar de futebol, que é amar futebol, que é transmitir futebol, no dia em que uma parte tão grande do futebol morre junto com Diego Armando Maradona, falecido aos 60 anos em virtude de uma parada cardiorrespiratória em Tigre, na região de Buenos Aires. A sua primeira entrada na nossa transmissão, como você quiser, Rorim. Ah, ele é Deus, ele é enorme, apesar é de tudo. Não, ele é... Por tudo que ele fez, ele é desse tamanho todo. Por tudo que ele fez, dentro do campo, fora do campo. A figura que o, que o Maradona é, foi, vai ser ainda. É, as homenagens começam hoje, não, não param por aqui. E, e a gente vai reverenciar muito ainda o Maradona. É, independente de, de onde ele tenha nascido... Por onde ele jogou hoje na Libertadores, a gente vai ter um, um Boca Juniors e Internacional de Porto Alegre. Que eu não sei como é que vai ser o clima para essa partida. Inclusive, desejo uma ótima sorte para os companheiros que forem trabalhar nesse jogo, que também vai ser complicado. Do outro lado, a gente tem o, o da Alessandro. Que... Entre um, um Corinthians que sofre é, com, com o surto de Covid, né, que não é diferente do, do, do resto do Brasil, mas tem aí alguns problemas no seu time. O time levou no, no, na última rodada uma ataca do Atlético Paranaense, mantém aí a taca. primeira posição. É. 4x0, você pode inventar algumas maneiras de, de, de adjetivar. Justo. A turma do futebol costuma falar que é ataca, uma levar uma ataca aí do Atlético Paranaense, que tem uma base também fantástica, está ali em quarto lugar do, do, do Campeonato Brasileiro Sub-20. Botafogo em oitavo. Lembrando que o brasileiro Sub-20 ele remete ao brasileiro antes dos pontos corridos, né? Saudade. O um campeonato misto, os oito primeiros. Vão para uma segunda fase, né, que a gente conhece como quartas de final, e aí começa o mata-mata até a grande final, como também é jogado o brasileiro feminino, como não é mais jogado o brasileiro A1, nem o Brasileiro A2, nem a Série B do masculino. Né? Então a gente tem um campeonato interessante que o Botafogo está em oitavo, mas pode aí causar problemas, principalmente porque vem numa crescente de técnico novo. E melhorou não só no brasileiro, como também no estadual, Gonçalo. Tinha feito um primeiro turno muito ruim no Sub-20 Carioca. Fez um segundo turno meio capenga. Acelerou no final. O segundo turno Carioca também remete a quartas de final. Né? O Sub-20 Carioca também tem o mata-mata. E chegou à final. Chegou a final, já ganhou o primeiro jogo do Volta Redonda. E era até uma interrogação, né? Como o Botafogo viria para esse jogo já que no final de semana ele decide o segundo turno do Rio contra a Volta Redonda e quem ganhar pega o Vasco na grande final. Pelo que a gente viu aí, time completo do Botafogo contra um time completo dentro dos que estão à disposição do Corinthians, tudo para ser um ótimo jogo, porque o Botafogo melhorou muito na mão do Rezende e, e, e o time aí do, do, do Corinthians nas mãos do, do, do Leria também, uma maneira diferente de jogar, o Leria é quase um catalão, é, é vai querer muito a... A posse de bola, vai querer pressionar o Botafogo, vai jogar com, com, com um jogo muito apoiado, não vai querer dar bico para frente. Diferente do Rezende, né? O Botafogo, se tiver apertado, aquele mato ali, ó, vai receber umas bolas. O importante é não tomar gol e não vem tomando gol. Independente da estética, independente do seu gosto sobre o futebol, tem duas escolas em campo hoje e dois técnicos que vêm se dando muito bem. Né? Eu leria ainda. Suprindo eh, algumas ausências do Coelho, né? o Diego Coelho, ex-lateral, hoje técnico da base do Corinthians, e do outro lado o Botafogo de técnico novo. Ricardo Rezende, 40 anos de idade, técnico que o Botafogo foi buscar na comissão permanente do Cruzeiro e que desde que chegou a seis jogos nesse Campeonato Brasileiro Sub-20, conduziu a equipe a cinco vitórias, um empate sem gols na última rodada contra o Goiás, e não tomou o gol o Botafogo. No Campeonato Brasileiro Sub-20, desde que assumiu o técnico Ricardo Rezende, o comando da equipe. Mandar os primeiros abraços aqui para Antônio Emílio, pro Roosevelt, para Daniela. Grande abraço a você, torcendo para o Botafogo, torcendo pro Corinthians aqui na transmissão da CBF TV. No Maicuja, a plataforma que mais transmite futebol no mundo. Você acompanhando aqui o Campeonato Brasileiro Sub-20 em sua 14 quarta rodada. Um confronto que, caso essa primeira fase acabasse hoje, agora, antes do jogo, se repetiria nas quartas de final, o primeiro contra o oitavo, o Corinthians contra o Botafogo. Foi feito ali o sorteio no cara coroa. Faço convite para você clicar no campinho ali no alto da sua tela, no alto do seu vídeo aí na plataforma MaiCujo para acompanhar as escalações, começando pelo time da casa, o glorioso Botafogo escalado pelo Ricardo Rezende com André o Andrew, goleiro número um, Vitor Marinho, lateral direito 2, dupla de zaga mais uma vez com Henrique 3, o Wesley 4 e o Hugo, lateral esquerdo que estava integrado ao elenco profissional e para jogar no sub-20, começa o jogo de hoje na lateral canhota do Botafogo. Meio de campo tem Kaique, número 5, Romildo 8, Enio 10, Juninho 11, Navarro 9 e Gabriel, número 7. É o setor ofensivo do time dirigido pelo Ricardo Rezende. Agora muda de lado lá, vai acompanhar a escalação do Corinthians comigo por aqui, ó. Corinthians hoje sem o Matheus Donelli, goleiro que normalmente vem sendo titular nessa campanha do Corinthians no Brasileiro Sub-20. Joga o Iago com a número 1. Um. São três zagueiros, o Léo Paraíso, 3, o Richard Caime, 5 e o Lucas Beleze, número 4. Na ala direita joga o Júlio Henrique. Por dentro, o Luiz Mandaca, o Riquelme e o camisa 10 do time, o Matheus Araújo. Na ala esquerda, atua o Reginaldo com a número 6. Mais à frente, o Alisson tem a 11 e o centroavante Cauê Santos, artilheiro do time no campeonato, com seis gols marcados, é o número 9, time do técnico Carlos Eduardo Leiria. Arbitragem do jogo, carioca do Tarciso Pinheiro Caetano, auxiliado pelo Daniel de Oliveira Alves Pereira e pela Beatriz Geraldine de Souza, sendo respeitado nesse instante um minuto de silêncio em homenagem póstuma às vítimas da Covid-19 do Brasil, ao nosso colega. E botafoguense, Fernando Vanuti, falecido ontem, aos 69 anos. E claro, a Diego Armando Maradona. Artistas não morrem, gênios não morrem, deuses não morrem. Que o barrelete cósmico possa voltar lá para o planeta de onde ele veio. Em paz. Simbora, tá valendo o jogo, tá rolando a bola pra você ligado com a gente aqui na CBF TV. Pela plataforma Maicuja, a plataforma que mais transmite futebol no mundo, 14 rodada do BF. Aqui vem chegando o time do Corinthians. Reginaldo. Parou, travou, pensou. Voltou mais um pouquinho, tocou por dentro no Riquelme. Está aí o Richard Caime. Faz o um passe por dentro, se apresenta para receber dele o Luiz Mandaca. Abre lá pela esquerda outra vez com o Reginaldo. Encarou um pouquinho a marcação, fez o toque mais atrás. Trabalha a bola, a equipe do Corinthians vai tendo o seu primeiro momento no jogo de, de fato, trabalhar a posse de bola. O timão, o Alisson, brigou, tenta ganhar do Wesley. Ouvi ali um toque de mão do jogador do Corinthians. Tá Tarcísio fala, não, meteu um cotovelinho maroto Sim. ali na bola, cidadão. Então é a falta a favor do Botafogo. A bola acaba ficando em disputa, né? Porque o passe para o Alisson é bom, né? Só que no meio do caminho tem um pula-pirata ali que a bola dá um salto ele achou que ia dominar na chapa teve que trazer um pouco mais para cima dominou na coxa não dominou bem aí teve que abrir o braço acertou o jogador do botafogo pelo menos chegou ali no último terço corinthians não finalizou mas empurrou o botafogo um pouquinho para trás sai novamente o botafogo trabalhando aqui pelo setor esquerdo hugo lança pro romildo se apresentava no ataque sobrou alguma coisa ali na cara do romildo não sei se a... Foi a própria bola que raspou. Não sei se foi um braço, alguma outra parte do corpo ali do jogador corintiano que fazia o domínio. fato é que ficou sentindo por ali o camisa número 8 da equipe do Botafogo. Vai precisar de atendimento clínico por ali o Romildo. Participa aqui com a gente o Vitor, o Ducho, o Lucas, o Paulo Augusto, aí já com um pouquinho mais de ofensividade. O Kleber é mais um aqui na torcida para o Robert Renan. O Leonardo também participando aqui conosco. Um grande abraço para você que vai chegando com a gente nessa transmissão da CBF TV aqui na plataforma MyCurge. Você que vai participando, você que se registra, participa no bate-papo. Manda aqui a sua mensagem para a gente ao longo de toda a transmissão. 14ª rodada do Brasileirão Sub-20. Botafogo e Corinthians é o líder contra o oitavo colocado Corinthians. Líder da competição Botafogo, nesse momento, ocupando a oitava posição. Mandaca. Lançou a bola na ponta direita. Ela Relaquicou, enganou o Hugo. Sobrou nos pés do Júlio Henrique. Voltou para Mandaca. Cadê o ladrão? E aí, se enrolou com a posse da bola o Romildo. Como é que é a história, né? A vergonha é roubar e não e não, <laughs> não Não poder carregar. <laughs> é, exatamente. Foi o que fez aí o Romildo. É definição popular de vergonha. Trabalha o Corinthians. Mandaca. Obedecendo a ordem. Girando pelo lado esquerdo. Sobe o Richard Caime. Aí também não, hein? Pisou na bola literalmente. O Botafogo aproveita, puxa o contragolpe. Navarro cutuca essa bola na frente. Aí veio o Caime. Pra limpar a besteira que ele mesmo fez no começo. Mas acabou perdendo o lance. Navarro cruzou para quem? para ninguém. Ela passa por toda a extensão da área. Sobra nos pés do Júlio Henrique. Não pode dar esse mole com o Navarro, não. Né? Houve ali um, um, uma falha de comunicação, porque o Hênio viu que o Navarro estava enrolado. E aí o que o jogador de área tem que fazer? Correr para o primeiro pau. Né? Porque essa bola ela vai vir mascada. E aí tem que antecipar a defesa. Só que o Navarro conseguiu desenrolar, cavou por cima, a bola foi para o segundo pau. O Hênio correu para o primeiro, mas de novo, o Botafogo, recupera a bola e consegue acelerar bem. Sai o jogo paraíso, toque por dentro, lançamento feito. Para velocidade, na ponta direita, o Alisson ganhou o lance. Levou no fundo, tentou cruzar para trás. Aí veio de maneira providencial para desviar essa bola pela linha de fundo, Hugo. É escanteio a favor da equipe do Corinthians. Chegou com perigo na área. O Alisson com mais vontade, com mais malandragem, ganhando essa bola da zaga do Botafogo. Na hora do passe veio bem acompanhando o lance Hugo. Vai para a cobrança de escanteio. O Timão. Posiciona a bola ali, o Reginaldo. Camisa meia dúzia da equipe do Corinthians. 19 minutos do primeiro tempo. Levantamento fechado. Sai do gol, Andrew. Mete o um murro na bola. Alivia. tira da área do bota. Ela volta nos pés do Matheus Araújo. Entregou no bico da área. Tentativa do levantamento. Ainda brigou pela sobra o Belese. Mas nada, beleza, no lance ela vai embora pela linha de lado. É só lateral a favor do Botafogo. Riquelme livre, a 4 metros dele, linha de passe aberta. Requielme meteu a bola sem pressão para colocar na área ou para conduzir. até. Olha como a bola quica, Jesus, <risos> <risos> cheia de ponta. Os zagueiros do Corinthians sobem, mas no campo de ataque ali, por enquanto, não, não conseguiram ajudar na progressão do time. Exatamente. Então não conseguiram se juntar ali na naquela conjugação ali. O pessoal não conseguiu ainda se unir para tramar uma boa jogada. Corinthians abaixa as suas linhas. O Botafogo tem um campo de defesa todo para jogar. Trabalha aí na sua zaga, até o goleiro Andrew. Faz ela chegar aqui no setor esquerdo com o Hugo. Recebe novamente, faz o toque outra vez lá atrás com Wesley. Levantamento cumprido na direção do Navarro, ela passa por ele. Corte feito pelo Lucas Belezzi. Domine e abre. Se apresenta para receber o Riquelme. Passe errado, recuperação do Botafogo. Kaique no comando, Navarro. Passe de costas para o Enio. Ajeitou, tem o um apoio aqui do Romildo. Ele não deu quando tinha a opção do passe, agora está cercado por dois marcadores, acabou desarmado. Mas ela sobrou para o Romildo. Bem posicionado, tenta o cruzamento por baixo, houve o desvio. É bola que sobra com a equipe do Corinthians. Cauê Santos trabalha, tenta acelerar o Coringão. Tentava o Reginaldo, chegou antes dele. O Vitor Marinho tomando a bola. E aí bota para correr o Gabriel. Se manda na direita, foi puxado. Falta em cima dele. E aí vai pintar cartão para o Richard Caime, camisa número 5 do Corinthians. É o primeiro cartão amarelo do jogo mostrado para o zagueirão que atua pelo lado esquerdo do setor defensivo do Corinthians. Não aguentou a corrida do Gabriel. O Gabriel arrastou o Richard, ia para dentro da área, dentro do Iago. O Richard trocou ali o, o perigo dentro da sua própria área por um cartão amarelo. E demorou a parar o Gabriel, não conseguiu parar. Quando ele orientou o domínio e deu um tapa na frente, teve que parar no fim da corrida, já quase na entrada da área. E aí tem uma grande oportunidade, ainda assim, o Botafogo nessa bola parada. Hugo bateu direto para o gol, ela bate na rede pelo lado de fora. É só tiro de meta em favor da equipe corintiana. Na marca de 22 minutos desse primeiro tempo, zero para o Botafogo. Zero para o Corinthians. O Airtes conosco falou aqui, ó, Gabriel Mbappé. <laughs> De fato botou na frente, foi arrastando a zaga do Corinthians e o... o Richard Caim apelou, fez a falta. Bate para frente o Iago, desvia no meio do caminho o Kaique. Henrique faz o passe lá pela direita, com o Gabriel o Mbappé, como diria o Airtis aí. Na hora do passe acabou falhando. Recuperação do Corinthians. Reginaldo está cercado por dois. Perdeu para o Juninho. Romildo pintou na entrada da área. Bateu para o gol. Mandou para fora. Só tiro de meta para o Iago. O Botafogo vai repetindo essa fórmula, vai repetindo essa jogada de roubar no campo de ataque. Mas ainda não consegue ser efetivo. Ainda não consegue botar o Iago para trabalhar. Levar muito perigo nas finalizações no jogo até aqui, né, Rolim? tá chegando perto, né? Já acertou a rede pelo lado de fora, já teve falta perto da área, mas ainda não, não deu aquele susto do no, no Iago, né? Tá amadurecendo, tá tendo as chances, é, tá dominando o jogo. O, o Corinthians chega muito pouco ao ataque e tem uma saída de bola muito prejudicada também, né? Tanto pela, pelos passes errados quanto pelo gramado e, e pela própria tomada de decisão, né? O, o, o Reginaldo estava por dentro, lateral esquerdo, de costas para a marcação. E resolveu sair conduzindo a bola pelo meio de campo. Roubaram a bola dele com muita facilidade e teve mais susto o Corinthians. Passar aqui rapidamente alguns jogos já com placar aberto por essa 14a rodada do Brasileirão Sub-20. Um para o São Paulo, zero para a Chapecoense, um para o Ceará, zero para o Bahia. São os dois jogos já. Com bola na rede. Nessa quarta-feira de muito futebol. Quarta-feira, em que o mundo do futebol sofre. Com a perda de Diego Armando Maradona aos 60 anos de idade. Léo Paraíso fazendo recuo até o goleiro Iago. São agora 24 minutos do primeiro tempo de jogo no Cefate em Várzea das Moças. Você ligado na CBF TV pela plataforma Maicuja, a plataforma que mais transmite futebol no mundo. E siga lá, siga lá as redes da CBF no Twitter e no Instagram futebol. e no Facebook @cbf Richard Caime chega o Corinthians no campo de ataque tentativa do passe do Riquelme ela não chega no Matheus Araújo corte feito pela zaga do Botafogo bonita a tabela do Caíque com Romildo bola aberta pela esquerda para o Enio tem velocidade tem habilidade Chegam dois para cima dele, ele faz a fita, entra na área, tenta um giro, corta a mal a zaga, ela sobra nas mãos do Iago. Mais sorte que juízo da zaga do Corinthians tentou aliviar e ela quase foi, ela foi na direção do gol, né? Sorte do Corinthians é que ela foi relativamente fraca no centro da meta, tranquila para o domínio do Iago. Muito mal tecnicamente nesse começo de jogo, tanto beleza quanto Richard. Tanto para defender, quanto para sair jogando, quanto para ajudar o time no ataque. Por enquanto, nada que eles tenham feito que tenha efetivamente dado algum lucro para o Corinthians, seja na defesa, seja na progressão. Tá, tá complicado ali atrás. Vou pedir paralisação na transmissão para atendimento médico do narrador, que acabou de dar com o cotovelo aqui na, na parede da cabine. Meu Deus do céu! Por aqui, por aqui trabalha o time do Botafogo! Henrique, dele pro Wesley. Cidadão de 1,90, é pouco estabanado, né? Quase não, não esbarra em nada, quase não quebra nada, quase não derruba nada. Não sei nem como é que isso tudo ainda tá inteiro por aqui para a gente continuar a transmissão para você. Por aqui, chega outra vez o Botafogo. Kaique, não teve domínio. Recupera o Corinthians, tenta acelerar. Matheus Araújo dormiu no ponto. Roubaram a carteira dele. Bonita a jogada do Juninho. Na dividida ela sobra com o Enio. Tá isolado outra vez aqui pela esquerda, mas ganha na força física. Invadiu grande área. Cortou pro pé direito, bateu pro gol. Tira a Beleze. Ela ainda tá viva. Léo Paraíso não cortou. Romildo bateu pro gol. Iago! Cai no canto direito. Base bem feita. Encaixa, não dá rebote o goleiro do Corinthians. É como dizia o rolinho. Botafogo vai chegando perto. Cada vez mais perto. Agora já botando o Iago para trabalhar também no jogo. Muito bem o Henio Carregou dois, carregou três. Ganhou na, na, no corpo mesmo para cima de um zagueiro que aparentemente tem muito mais força do que ele. O chute foi bloqueado, mas veio o Romildo. Atacou junto com o Enio, Pegou ali a segunda bola. Chutou também. O Iago estava bem no lance. Bola rasteira, no canto. Ali onde o Iago tá, não, não tá muito legal de pegar uma bola rasteira. Ele foi lá e pegou. Encaixou, não deu rebote, não. Corinthians agora é quem retoma. Tenta dar um pouquinho do feitiço pro feiticeiro no jogo. Chega o Wesley, moraliza o lance bate para frente. Só 27 minutos do primeiro tempo no Cefat Zero para o Botafogo. Zero para o Corinthians. É o líder absoluto do campeonato. Até aqui, o Corinthians enfrentando uma equipe que vem de oito jogos sem perder no campeonato. Nos últimos seis, cinco vitórias, que é o time do Botafogo. Pro Corinthians. Corinthians perder a liderança nessa rodada de hoje, é, é, tem que rolar um pequeno milagre, né? Porque não é só o Fluminense ganhar o clássico do Vasco, tem que ganhar por mais de quatro gols. Tem que tirar quatro gols de saldo aí por baixo. O Atlético Mineiro já tem uma situação. O Atlético Mineiro, na verdade, tem uma situação de saldo melhor, mas ele não consegue... Ultrapassar o Corinthians nem igualar o Corinthians em número de vitórias nessa rodada, né? Tem duas vitórias a menos na competição Atlético Mineiro. Então, o Corinthians, mesmo perdendo o jogo, não deve perder a liderança da competição. Mas claro, quer botar frente nessa história aí. Quer ganhar do Botafogo fora de casa. Vem fazendo uma grande campanha até aqui com nove vitórias em 13 jogos. Tarcísio Pinheiro Caetano a ali. A parada técnica nesse primeiro tempo, parada para reidratação dos jogadores, porque depois de dias úmidos de chuva em todo o estado do Rio de Janeiro que castigaram demais o gramado aí do Cefat, como você pode perceber na imagem, temos hoje um belo dia de sol e calor no estado do Rio. Então, na marca dos 29 minutos dessa primeira etapa, o árbitro, o Tarciso Pinheiro Caetano, paralisa o jogo. Para reidratação dos jogadores, e claro que todo mundo vai aproveitar para dar um pulo lá nos seus treinadores, para bater aquele papo, né, Rolim? E aí, se você fosse o treinador do Botafogo, o Ricardo Rezende, e o treinador do Corinthians, o Diego Coelho, ou o Carlos Eduardo Leiria, o que, que você falaria aí para as duas equipes, para os jogadores, nesse momento de paralisação, Rolim? O Botafogo está bem, o Botafogo faz uma boa pressão sem a bola, o Botafogo pega a, a bola e arrasta. Para cima dos jogadores do, do, do Corinthians, o Enio tem velocidade e tem muito drible, tem muito um contra um. O Gabriel tem mais velocidade que o, que o Enio ainda, dá um tapa na frente. Se você não matar a, a jogada no, no, no início da correria dele, vai dar prejuízo, porque vai ter que matar a jogada perto da área ou se duvidar dentro da área. O, o Navarro é entrar um pouquinho mais no jogo, né? o, aproveitar mais o, o Enio e o Gabriel, que estão levando vantagem para cima do Reginaldo e do Júlio Henrique. Corinthians. Vai ter que começar a sair dessa pressão do Botafogo por cima. É, pode até começar no chão ali, atrás deixa o Botafogo subir ali com o Navarro, o Gabriel, o Juninho por dentro, mas quebra essa bola mais na frente. Procura o Alisson por cima, procura o Cauê por cima, porque não está dando para sair jogando. O, o Reginaldo não está conseguindo sair jogando, o Júlio Henrique não está conseguindo sair jogando. É um time que tem desfalques por, por lesões por COVID-19 e que tá tomando aí um calor danado do, do Botafogo nesse início de partida. Vai sofrendo, tomando calor danado, né, inclusive por isso a paralisação, a parada técnica aí nessa primeira etapa de partida, mas tem o calor imposto também pelo Botafogo nessa primeira etapa de jogo no Cefate em Várzea das Moças. Você ligado com a gente aqui na CBF TV. O Pedro Luiz está indignado com a gente. Vocês só estudaram o time do Botafogo, vocês não sabem nada do Corinthians. Beleza, Pedro. Grande abraço para você também. O Túlio está por aqui. O José está dizendo que está bem judiado o gramado do Cefat É verdade. Grande abraço para todo mundo que vai mandando aqui as suas mensagens no chat do Maikujo, a plataforma que mais transmite futebol. No mundo, você que vai se registrando, você que sempre acompanha aqui pela CBF TV no Maicujo os campeonatos brasileiros masculinos na base, os campeonatos brasileiros femininos também passando por aqui e você curtindo mais uma rodada do BR Sub-20, a 14ª da competição. Zero para o Botafogo, zero para o Corinthians, bola em jogo novamente para você que segue ligado com a gente. Toque feito pelo Wesley aqui na esquerda. Agora dá para ouvir um ventinho no Cefat. Vai dar uma aliviada, né? Dá uma aliviada nas condições climáticas, no calor na região de Niterói. Passa complicado do mandaca. O Riquemo tentou corrigir. A bola tocou no jogador do Botafogo que foi sobrar nas mãos do Iago. Mesmo após a parada técnica, o papo com a comissão, o time do Corinthians. Ainda, ainda não ajustou essa saída de jogo. Mandaca, que um amigo nosso nos avisa aqui, é Mandaca da comunidade de Mandacaru em João Pessoa. Aí, ó, que felicidade. O jogador que veio do CSP para base do Corinthians. Deixa a trabalhar, você lá, mudou ela. Reginaldo faz a cobrança do lateral na direção do Cauê. Dominou. Pintou, lindo passe, pintou o gol do Corinthians. André! Espalma pela linha de fundo na chance do Alisson! A melhor chegada do Corinthians no jogo na marca de 32 minutos. Na jogada do Cauê. A bola esticada para ele, que não veio pelo chão, aquilo que pediu o Rolin. Olha aí o futebol, hein? Meia hora de pressão do Botafogo e a melhor chance para abrir o placar foi do Corinthians. E eu vou te falar, o Alisson podia ter dado um pouquinho mais de força no chute, né? Ah, sim, cruzamento feito fechado, toque de cabeça, vai por cima do gol. É só tiro de meta a favor do Botafogo. Faltou aquela veia, né? Opa. Isso. Eventualmente deu aquela aliviada no almoço, né? Para não sim. se sentir pesado em campo mais tarde e tal. É, muitas vezes o que pode fazer a diferença aí na hora dessa. Kaique. Abre o jogo aqui pela esquerda com o Hugo. Deu pra ouvir aí a orientação, aí não sei de qual dos bancos, mas falando: toca a bola, deixa ela aí um pouquinho e solta logo. Wesley. O Botafogo que tenta sair jogando, agora o Corinthians encaixado na sua marcação. Toda no campo de defesa. É, é o resende pedindo que os zagueiros do Botafogo carreguem um pouco para criar dúvida nessa primeira linha do Corinthians, né? Para ver se eles mantêm ali a marcação por zona, ou se alguém sai para tentar buscar, para tentar fazer uma pressão, aí cria uma linha de passe, cria uma diagonal. E a pressão que o Botafogo faz é muito boa quando o Corinthians começa a trabalhar com os zagueiros. É o Felipe Rolim explicando o jogo pra mim, que tô aqui do lado dele, e pra você que tá ligado com a gente na CBF TV. Chegada mais dura do Romildo, vai pintar o primeiro cartão amarelo para jogadores do Botafogo no jogo. O Alisson veio lá do canto dele pra dar uma peitada no Romildo. Já tava tudo moralizado, cartão amarelo mostrado. Romildo de cabeça baixa, sabendo, sabendo que fez besteira, que tá pendurado no jogo. O Alisson veio de lá e deu-lhe aquela ah, é. peitada. Eu ia falar, é o mínimo, né? Na frente do juiz. Ah, querido, só tem um galo no terreiro e tá de amarelo. Veio lá do outro lado para dar uma peitada. Não sei se já tem dois cartões, tá está querendo um terceiro cartão malandro para ficar fora de algum jogo, mas é. Ficar fora do jogo em casa, tá É uma boa. 34 primeiro tempo, tomar um cartão amarelo be besta desse é complicado. Tem, tem técnico que esse tipo de cartão aí fica louco. Cartão, porque parou a jogada, como fez o Richard Caim, beleza, do jogo. Até tem que tomar. Porque, senão, o Gabriel vai parar dentro do gol. Agora, esse cartão aí, desculpa, não tem a menor justificativa. É, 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 o, o que está sem a máscara e levou o cartão amarelo é o, é o Carlos Leria. Acabou de ser expulso. <laughs> Inclusive. É, o, o outro que está de boné é, é o Coelho, que... Que é o técnico do que time é técnico. que estava fora por Covid, voltou Exato. Até por estar tá voltando de Covid, quem está gritando ali é Leiria, né? Estava. Agora não, não pode mais. Agora foi mandado pro vestiário o Carlos Eduardo Leiria, comando volta para as mãos integralmente de Diego Coelho, ali na beira do campo, pelo lado do Corinthians. Caíme. Rola por dentro Mandaca está cercado por dois está difícil conduzir ele segue no lance protege sofre a falta a jogada de muita raça né de muita vontade do Mandaca em manter a posse de bola chegaram dois três jogadores ao longo do lance ali do Botafogo para tomar a bola dele ele foi protegendo trombando botando o corpo na frente dando o jeito para poder ficar com a bola e na sequência sofreu a falta E desce o Corinthians pela esquerda. Reginaldo trabalhou por dentro com o Matheus Araújo. Tenta a jogada lá pela canhota o Alisson. Ajeita a bola mais atrás. Tentativa do passe era aqui na direita, ficou curto. O Romildo rouba a bola pelo Botafogo. O Paraíso veio caçar o Enio aqui no campo de defesa do Botafogo. Fez o Enio recuar, voltar esse jogo. O Wesley bateu, foi pressionado pelo Alisson. Mas ela fica nas mãos do goleiro Andrew. Participando por aqui o Gustavo, pedindo um salve para a página Zé Gavião. Salve. O Ucho está por aqui dizendo que a Paraíba está bem representada. Mandaca, o Wesley, que é de João Pessoa, o Hugo que é de Cabedelo. Viva a Paraíba! Vitor Marinho trabalha a bola no campo de defesa ao Botafogo com 38 minutos desse primeiro tempo. Zero para o Bota, zero para o Timão. Enio protegeu, ganhou do Júlio Henrique. Botou na frente, caiu. Falta em cima dele. Vem aí para a cobrança de falta o Botafogo. Pensei até que fosse parar para cruzar. O Romildo cobra curto ali na direção do Hugo. Recebe de volta o camisa número 8 do Botafogo. Sai lá de trás o Henrique. Recebe esse passe. Abre pelo setor direito com o Vitor Marinho. Gabriel. Juninho. Por dentro o Kaique. Botafogo. Troca passes. Lançamento no comando de ataque. Chega o Léo Paraíso. Mete o coco na bola. Faz o alívio. Kaique não aproveita a sobra. O Juninho se... Ih, rapaz, que rolinho feio! Caneta sensacional do Kaique pra cima do jogador corintiano, mas não deu em nada. E o que importa é essa jogada de ataque que é do Corinthians. Vem na velocidade, na disposição. Na boa cobertura, Wesley. Pra limpar o lance e ganhar o lateral em favor da equipe do Botafogo. Ela jogada que... O empresário, o agente mais maroto, vai buscar no Maicujo. Vai colocar na, naquele vídeo e isso, esperto né? nas redes. Do Kaique. Vai gerar um gif. Opa! Vai circular um, uns WhatsApps por aí, uns instas, uns Twitteres. Desce o Hugo na velocidade. Tentou o cruzamento, ela explode no Júlio Henrique. A lateral para a equipe do Botafogo. Já cobrado na direção do Enio Ele se livra da marcação do Alisson. Encara agora o Júlio Henrique. Faz o toque mais atrás. Juninho primeira primeiro Riquelme. Quem fez o serviço ali para roubar a bola foi o Alisson. O Júlio Henrique tentava o passe. E a arbitragem vai pegar uma falta a favor do Corinthians lá atrás. Logo após a roubada de bola do Júlio Henrique. O Lucas está por aqui, o Ronin, falando. O Timão precisa subir essa linha de marcação. Eu também estou achando o Corinthians um pouco passivo demais. Vendo o Botafogo trocar passes lá. É, o Corinthians não tá indo na, na zaga do Botafogo buscar bola. É questão de, de modelo. né Não, não quer dar espaço para o time do Botafogo correr. E aí não dá para ir no, no zagueiro do Botafogo. Porque senão o meio campo vira uma sanfona. E do jeito que o Enio é bom num contra um. Lá vai o Corinthians. E Ia. Ia, né? do Foi jeito que o Gabriel o é, é veloz. Eu acho também que o Corinthians tem que jogar com a defesa baixa. É menos arriscado, diminui ali o campo, o espaço para esses jogadores correrem. Erro de saída do Corinthians, erro de domínio do Navarro. Tudo igual, troca de gentilezas, ela fica nas mãos do Iago. E você já está seguindo aí as redes da CBF? Ainda não? Vou passar o serviço para você aqui em Instagram, Twitter arroba CBF, underline, futebol. e no Facebook arroba @cbf. Segue lá para ficar por dentro de tudo. Relacionado ao futebol brasileiro. Mandaca. Matheus Araújo se apresentou. Descolou o passe no Alisson. Ele tem a passagem do Júlio Henrique. Passe muito fechado. Facilitou a vida do Wesley. Júlio Henrique partia com liberdade para buscar aquela linha de fundo ali. O passe do Alisson não foi legal. Lateral ainda do Corinthians. Mandaca. Protege. Vira de costas ali para o Romildo. Perde espaço. No lance, ajeita mais atrás. Léo Paraíso. Riquelme. Esse é o Richard Caime. Abriu pela esquerda com o Reginaldo. Se apresenta para jogar com ele o Matheus Araújo. Recebeu muito pressionado. E de tão pressionado, sofreu a falta, segundo a arbitragem. Falta do Gabriel. Tem boa chance na bola parada. A equipe do Corinthians na marca de 42 minutos. Tá bom, seu Coelho. Coelho que teve a chance aí de comandar a equipe principal do Corinthians em algumas partidas dessa temporada. Claramente demonstrou o desejo de ser efetivado, de que ele queria ficar. Mas aí a decisão da diretoria foi, foi diferente na cobrança de falta o Reginaldo, cruzamento na entrada da área, ela tá viva, mas já tocou na mão do jogador corintiano. É né? a história da regra nova, né? Bola partiu ali de meio palmo de distância do jogador do Corinthians, mas bateu na mão do jogador de ataque, meu amigo. Esquece, é falta em favor da defesa, vai para cobrança aí o goleiro Andrew. Reta final desse primeiro tempo de jogo: 0-0. Para o Botafogo, zero para o Corinthians. Uma passadela nos demais jogos desta quarta-feira. Placares abertos nas laranjeiras. Um para o Vasco, zero para o Fluminense. Em Goiás, um para o Goiás, zero para o Grêmio. Vamos acompanhar essa chegada do Botafogo aí, roubando a bola. Romildo bateu para o gol, Iago! Tirou a maior onda o goleiro do Corinthians. Voou no ângulo esquerdo, encaixou, não deu rebote. Tira uma foto minha aí. Espetáculo de ponte do Iago. Bem demais o Iago, depois de outra bola ali que saiu da defesa do Corinthians. Essa veio do Beleze. E foi para o meio de campo, sem dono. E aí o Botafogo conseguiu o chute. O Diego Coelho até pediu para o Iago falar, né, enquanto o Coelho reclamava, o Iago ia lá já e fazia a defesa. Enio briga pela bola, vem lá de trás o Wesley. No pé de ferro, o Júlio Henrique trombou, cometeu a falta no entendimento da arbitragem. e Sobrou o braço para um lado, para o outro. O jogo é meio quente aí nessa reta final de primeiro tempo. Eu estava informando placares: um para o São Paulo, um para Chapecoense. Um para o Esporte, zero para o Santos. Dois para o Ceará, um para o Bahia. Aqui, zero para o Botafogo, zero para o Corinthians. É o mesmo placar de América, Mineiro e Inter. Olha o Botafogo chegando aí. Gabriel invadiu. Chega, Beleze. Manda embora pela linha de fundo. É escanteio para o Bota. Já vamos passando dos 45. Desse primeiro tempo de jogo no Cefate. Jogo ainda sem gols. O Botafogo tenta a abertura do placar agora nessa bola parada. Vem lá no trote ladrão, no trote maroto, Kaique. Um espacinho de campo ali que tem uma sombra, né? Que tem, tem um barranco ali atrás. Já começa a pegar aquela sombrinha do fim da tarde. Bate a brisa, né? Cidadão até dá, dá aquela relaxada, aquele suspiro, né? Kaique suspendeu na área. Subiu a saca do Corinthians. Na primeira o Berese. Na segunda também tocou nessa bola o Ricão. Ela vai sobrar nos pés do Léo Paraíso. E aí tenta acelerar com o Alisson. Veio tão rápido o jogador do Botafogo para fazer o corte que o Alisson deu o corpo e o jogador do Botafogo não estava mais lá. Já tinha feito a volta para bicar essa bola pela linha de lado. E aí as orientações dos dois técnicos, né? O Ricardo Rezende posicionando o Gabriel na marcação de saída de bola do Corinthians. Coelho orientando o time a ficar com a bola. Pintou o ladrão. E o ladrão roubou a bola, recuperou para o Botafogo, o Juninho. Na entrada da área bateu o Iago! Brilha novamente o goleiro do Corinthians para ma manter o zero no placar. Mais uma roubada de bola do Botafogo no campo de ataque. O Juninho de frente para o gol bateu, colocado o Iago, caiu no canto direito, o pela linha de fundo. Muita dificuldade dos volantes do Corinthians ali, do Riquelme, do Mandaka de fazer uma escora, de procurar um terceiro homem logo no primeiro passe, nisso que eles tentam dominar, não escondem a bola, Botafogo já vem por trás, já rouba, Botafogo trabalhando com encaixe individual desde a saída do Corinthians e dando certo. Cruzamento dessa vez por baixo, ela tá viva, virou a bicicleta! E aí o Tarcísio Pinheiro Caetano vai pegar ali o jogo perigoso do Rafael Navarro, né? Jogou a bicicleta pro alto, acabou acertando ali o jogador do Corinthians... Vontade sou... de fazer o gol, vontade de fazer o golaço, mas tem a cabeça aí no meio do caminho também, de vez em quando, né? Eu sou absurdamente contra você virar uma bicicleta numa área lotada tentar. Disputa aérea, você vai virar a bicicleta, como é que o cidadão vai disputar contigo? Na cabeça? Vai complicar, vai acontecer isso aí, né? Vai dar um shark attack, igual no vôlei de praia, <laughs> pra disputar a bola contigo? Eu acho o seguinte: bicicleta é muito bonito quando você tá com a bola dominada ou quando a bola já passou do segundo pau e você vai virar a bicicleta sozinho no meio da área. Pra mim era jogo perigoso sempre. Virou a bicicleta, apita, não deixa nem completar o lance. ciso pelo jeito, é dessa corrente aí. Já que o papo é bicicleta, acho que corrente é a palavra mais adequada. Boa. Por aqui sai para o jogo o Corinthians, né, O Paraíso, o passe curto. O Romildo rechaça pela linha de lado. Já vamos aí com quase 48 minutos desse primeiro tempo. Vamos ver até onde ordena o árbitro da partida. Claro que o cronômetro também não parou durante a parada técnica nesse primeiro tempo. Houve a paralisação para reidratação dos jogadores de Botafogo e de Corinthians. A tentativa de jogada era do Cauê, brigou por ela ainda o Alisson. Consegue o toque na bola, tira de qualquer maneira. O Hugo na perna direita, que nem é a boa. Ela está viva no centro do campo. Juninho girou bonito. Fez o toque pela esquerda, mas se meteu uma tijolada nos peitos do Romildo, né? Até o barulho que a bola fez quando bateu nos peitos do, do Romildo ali. É daquele assim. Tem aquela matada macia, né? E tem essa que você percebe claramente que ardeu. O Alisson. Tentou passar no meio de dois, ficou reclamando de falta. O Caíque ganha o lance, meteu um tic-tac bonito ali para cima da primeira marcação. Adiantou com o Hênio, ela sobra com o Kaique. Aí adiantou demais, veio na cobertura o Júlio Henrique, cutucando essa bola pela linha de lado. A gente abriu o jogo, Gonçalo, falando do quanto acaba o primeiro tempo, dos colegas que iam trabalhar em Boca e Inter. O Opa. jogo está adiado. Sensibilidade aí, né? Sim. Sensibilidade aí. Em virtude do falecimento de Diego Armando Maradona, maior ídolo da história do futebol argentino, maior ídolo de muita gente que é amante do futebol. Esse duelo entre Boca e Inter. Clima zero, né? Clima zero. Diego Armando Maradona, que faleceu hoje mais cedo na Argentina, na região de Buenos Aires, ali em Tigre, onde ele estava se recuperando de uma cirurgia pela qual havia passado nos últimos dias cirurgia no cérebro. Teve uma parada cardiorrespiratória hoje. Duas estações de trem depois de San Isidro, que você bem conhece. <risos> é. <risos> Exatamente. E o Maradona hoje falecendo, deixando órfãos vários e vários amantes do futebol. Final de primeiro tempo no Cefat zero para o Botafogo, zero para o Corinthians. Poderíamos ter tido gols nesse primeiro tempo, pelo menos umzinho. Aí, ao longo dessa primeira etapa, o Botafogo criou chances. O Corinthians também chegou uma vez com perigo para uma boa defesa do Andrew. Bom jogo nessa primeira etapa entre o líder do campeonato e o oitavo da competição, mas que vem em viés de alta, que é a equipe do Botafogo, né, Rolim? Bom jogo. Um jogo muito bom nesse primeiro tempo. Faltou gol. o gol. O Andrew acabou fazendo ali a defesa mais importante do primeiro tempo. Raspou uma bola do Alisson, né? Logo depois da parada técnica, você vê como é que a parada técnica. Ela ajuda também a equilibrar a força. O técnico vai lá, faz um ajuste aqui, outro ali. O time que está fazendo a pressão é, é, demora a dar o estalo e voltar na, na, na mesma intensidade. O Botafogo chegou muito mais que o Corinthians, mas a, a, o Iago fez uma defesa plástica ali no final do primeiro tempo. Mas uma bola que não foi nem tanto, tanto no canto, né? ele deu aquela valorizada, né? a bola veio com aquela curva bonita, falei: é aqui que eu vou fazer a ponte. Mas também pegou uma bola por baixo, numa sobra, numa chegada do Botafogo pela esquerda, do Enio com o Romildo. Lado esquerdo do Botafogo foi o que a gente melhor viu nesse primeiro tempo, o lado forte, quando junta ali o Hugo, o Enio, o Juninho, o Navarro. E o, o Gabriel do, do lado oposto, do lado cego, né? que o Corinthians também não pode. Deixar cair a tensão, porque é um jogador muito rápido Um jogador que, que vai para as costas do seu, do seu marcador Com a bola com, com muita rapidez Primeiro tempo bom, uma pena não ter saído o gol Deve sair no segundo tempo Porque é o jogo está prometendo, Gonçalo Ah, é verdade, deve sair mesmo No segundo tempo de jogo, mandar um super abraço aqui Para o José, para o Lucas, para o pro Para o Fernando Para o tá Lá em Pernambuco, curtindo No jogo, torcendo para o Corinthians o Antônio Emílio o José em Pindamonhangaba, interagindo aqui com a gente. E o Marco, tá ligado aqui com a gente também. É isso, minha gente. Intervalo de jogo no Cefat vento comendo lá na região de Niterói. Daqui a pouquinho a gente volta com o segundo tempo de jogo. para você ligado com a gente aqui na CBF TV pela plataforma Maicuja, a plataforma que mais transmite de futebol no mundo. Até já! Tamo junto, de volta aqui na CBF TV, você ligado com a gente na plataforma Maicuja, a plataforma que mais transmite futebol no mundo, curtindo o Campeonato Brasileiro. Sub-20! 14a rodada da competição. Zero para o Botafogo, zero para o Corinthians, equipes de volta no gramado. Teremos uma alteração na equipe do Botafogo. Deixa o gramado, o meia dúzia, o Hugo. Para entrada do número 13 na equipe do Botafogo, o Reitson. Reitson, titular habitual desse time do Botafogo ao longo do campeonato. O Hugo desceu para jogar esse jogo contra o Corinthians, ainda carecendo de mais ritmo de jogo. Ele que estava entre os profissionais do Botafogo sendo pouco aproveitado. Deixa o gramado no intervalo para a entrada do Reitson para o início do segundo tempo. Autoriza o Tarcísio Pinheiro Caetano. Simbora, tá valendo. A segunda etapa de jogo para você ligado com a gente, aqui na CBF TV, pela plataforma Maicujo. Brasileirão Sub-20. O líder Corinthians, o oitavo colocado Botafogo, vão empatando em 0 a 0 no Cefat em Várzea das Moças, Niterói, região metropolitana do Rio. Botafogo rouba a primeira. <laughs> Apelou o Cauê. O Cauê. Se pendurou ali em cima do Gabriel. Recebe o cartão amarelo. O camisa número 9 da equipe corintiana. No lance ali. Aquele famoso senhora, senhora! Pois é. <laughs> é. Entrada do Reitzon, saída do Sim, Hugo. Por favor. O Botafogo ganha em entrosamento, ganha em interação, né, ganha em, em memória tática. Os jogadores já sabem ali. Mais ou menos para onde o Reidson vai, o que, que o Reidson faz com a bola, agora perde em qualidade, perde em ofensividade. O Reidson é um lateral muito mais base, um lateral mais defensivo do que um jogador para meter o pé na linha e ser um ponto esquerda, e ele fazer o lado e o Enio poder. Ele é uma afunilar. alteração, Rolim, justamente no setor de maior destaque do Botafogo Sim. no primeiro tempo, né? Hugo Enio, aquele lateral, aquele lado esquerdo do, do, do Botafogo, está fazendo ali o, o, o Júlio Henrique e o Léo Paraíso os dois sofrerem. Né? O, o Mandaca também, que é o volante que fica mais pelo lado direito da defesa do Corinthians, também sofrendo com a subida. Lá vai o Enio. Lá vai o Hênio, sempre liso, tocou na área, navarro, bateu pro gol. Iago! Sensacional, goleiro do Corinthians! No famoso tapa de qualidade do Navarro. Abriu o corpo, a chapa do pé direito no canto esquerdo, e Iago se esticou todo. Se esticou todo, tocou na bola, e aí veio o Reginaldo na cobertura. Jogar de uma vez essa bola pela linha de fundo, é escanteio para o Bota. Bem demais o Enio, de novo achou o Navarro. E muito bem o Reginaldo, né? que não é nem um lateral, é um ala, porque o Corinthians joga com três. Acompanhou até o fim. Tocou na bola e aí veio o Reginaldo na cobertura, jogar de uma vez essa bola pela linha de fundo, é escanteio para o Bota. Bem demais o Enio, de novo achou o Navarro e muito bem o Reginaldo, né que não é nem um lateral, é um ala, porque o Corinthians joga com três, acompanhou até o fim. Tocou na bola e aí veio o Reginaldo na cobertura jogar de uma vez essa bola pela linha de fundo. É escanteio para o Bota. Bem demais o Enio, de novo achou o Navarro e muito bem o Reginaldo, né que não é nem um lateral, é um ala, porque o Corinthians joga com três. Acompanhou até o fim. tocou na bola e aí veio o Reginaldo na cobertura jogar de uma vez essa bola pela linha de... tocou na bola e aí veio o Reginaldo na cobertura jogar de uma vez essa bola pela linha de fundo É escanteio para o Bota tocou na bola e aí veio o Reginaldo na cobertura jogar de uma vez essa bola tocou na bola e aí veio o Reginaldo na cobertura jogar de uma vez essa bola pela linha de fundo É escanteio para o Bota Bem demais o Enio, de novo achou o Navarro, e muito bem o Reginaldo, né? Que não é nem um lateral, é um ala, porque o Corinthians joga com três, acompanhou até o fim.